E aí, gurizada, beleza? Voltamos aqui com Dead Space 2 de novo. Mesmo lugar, beleza? Vambora. Dá uma olhada nos quartos aqui, ver se tem alguma coisa. Olha ali a Power Node. Dinheiro. Coisas aleatórias escritas. É, nada aqui. Aqui nesse aqui deve ter alguma coisa também. Dinheiro. Imagem. Bom, no vídeo passado a gente viu que o Isaac construiu o Marker, né? Aquele obelisco que a gente viu. Esse obelisco é o que transforma as pessoas em necromorfos através de um sinal que ele envia para vírus que ele desperta nas pessoas, ele infecta elas através do psicológico, né? Vão ficando completamente loucas até sucumbirem ao vírus. Necromorfos são extremamente poderosos, galera. Eles são indestrutíveis. Ih, eu já vim aqui. No começo do jogo eu vim aqui. Um bicho aqui dentro. No começo do jogo. Ah, pera aí, vamos lá. Store, bench, save station, objective. Ah, vamos salvar. A gente não salvou, né? No final do episódio passado. Vamos salvar aqui, vai. Começo do capítulo 5. Simbora. Em cima do começo do... Deixa o começo do capítulo 5 ali livre. Caso dê alguma merdinha. Eita porra. Posso visitar os quartos que eu já tive, mano? Nossa, mano, o que que aconteceu aqui? Que isso, mano? Casamento? Uma criança? Que bagulho bizarro! Que negócio bizarro, velho! Não ficou muito claro ali pra mim o que que tava rolando. Parecia tipo uma cerimônia de batizado da criança. Foi o dia que ela se vinculou à igreja e da Unitology, provavelmente. A igreja que criou os necromorfos. Ui, caralho. Ah, porra. Relógio, filha da puta. Negócio dá susto, cara. They were afraid of us after the sessions. I remember. They took us to the machine for our sessions, for the steps. I don't remember any sessions. You're lucky you don't remember. When you do, he starts coming back. Who? Who comes back? Who? Look at you. You've grown up so much. What are you doing? Strauss, don't follow. He's not really there. Caralho, mano, ele tá muito louco, Strauss. Tipo, o Isaac é doido, mas o Strauss tá muito pior do que o Isaac. Foda, mano. Devem ter torturado demais o Strauss, a ponto dele ficar doido. Esse é aquele mesmo lugar que a gente desceu daquela vez. Deu uns tiros aqui embaixo. Tem que descer aqui de novo. Bora. Tightman,
all surviving squads are ordered to fall back. Repeat, fall back in the sector. Operation Endgame is in effect. Contingencies are in place for our lost assets. Director Tideman. Ok. O Tideman tá recuando com os soldados dele pra criar um novo plano de contingência. E aí? Será que ele vai querer matar a gente de novo? Munição. Enxergo de longe a munição. Oh shit, gordão. Não pode furar a barriga do gordão. Se furar a barriga do gordão, sai um monte de filhotinho. Caramba, cara. Nossa senhora. Eu vou morrer. Sem cura. Mano, quase que eu morri. Caramba. Bicho rápido demais. Mal consegui ler os movimentos do bicho. Eu preciso de cura. Se eu não tiver cura, eu vou morrer. Ah, meu Deus do céu. Céu, preciso achar uma cura para não morrer. Que pariu, caralho. Tem isso aqui, tem isso aqui, tem isso aqui. Cadê, mano? Eu preciso de uma cura. Tem uma arma nova aqui, que é detonador. Detonador é muito legal, galera. Uma arma bem legal. Talvez eu compre um detonador. Tô de cura no momento. Deixa eu me curar no momento. Encher a vida. Vou precisar de outra. Talvez eu compre um detonador, mano. Uma arma que eu gosto de usar. Vou comprar um detonador. Pronto, estou com 4 armas agora. Detonador, ele tem 2 disparos. Uma mina que agarra na parede, ou no chão, ou no teto. Se o inimigo passar, ele explode. E um tiro que explode. Um lança-granada normal. Eu prefiro comprar um detonador e utilizar o... Que pariu, mano. Eu prefiro usar o detonador com o tiro normal dele.
Ah, eu conheço essa parte aqui. Beleza. Tem essas espinhas na parede aqui. Pra estourar, tem que passar alguma coisa perto. Vem cá. Descobrimos uma mina de ouro aqui, galera. Vamos lá. Isso aqui tudo é pra vender. Isso aqui é munição. Maravilha, mano. Vou salvar. Tô a fim de morrer, não. Vamos dar upgrade. A nossa Line Gun tá fraca, hein. Dá upgrade na Line Gun. Dá upgrade no dano dela. Pronto. Ah, no dano da Plasma Cutter. Acho que é o último upgrade de dano dela. Pronto, esse é o último upgrade de dano da Plasma Cutter. Depois eu vou focar na Javelin e na Line Gun. A Line Gun precisa de Wide, que é a largura. Ela precisa de mais dano no tiro secundário. Dano. Depois aqui é só pegar tudo isso aqui. E eu não precisei guardar um node porque eu já abri essa porta aqui, né? Eu já abri uma porta, não tem que guardar node. Bora. Eita porra. Gravidade zero. Nossa, mano, gravidade zero, fodeu. Vamos usar o detonador aqui. Beleza. O sistema de supressão de incêndio não tá funcionando, a gente tem que ativar ele. Entendi, peraí. Ah, pode crer. Tirar o oxigênio da sala. Quando a gente tirar o oxigênio da sala, o fogo vai apagar.
Pronto, apagou. Isso, mano. Caramba. Quase morri lá atrás pros bichinhos que estavam me esperando no corredor. Eu vou ter que pegar outra bateria. Onde é que tem outra bateria aqui? Essa bateria aqui. Abre, desgraçado. Será que vai? Oi. Caramba, mano. Esqueci completamente da bateria. Nunca que eu ia lembrar. Meu Deus do céu! Filho da puta! Tava me esperando pra vomitar na minha cara. Maluco. E é tipo tomar ovada no aniversário. Isaac, the steps. He wants me to follow the steps. Step one, crawl into the dark machine. Strauss, calm down. He can't hurt you. He wants me to go into the dark machine, Isaac. I can't go. She's in there. She's waiting for me. Strauss. Oh God, oh God, oh God. Strauss, listen to me. You need to keep moving. Can you get to the train? Can you do that? He's coming. Can't talk. Caramba, mano. O Strauss tá muito louco. Querem que ele entre na máquina. The Dark Machine. Tá, eu tenho que vender umas coisas aqui. Tipo, umas coisas que eu não vou usar. Bora. Cara, vou jogar fora isso aqui que eu não vou usar. Pronto. Prego. Vou levar essas lâminas pra vender. Essa parte aqui, na moral. Que pariu, esse jogo tá de sacanagem comigo. Vou nem pegar essa lâmina. Ah, munição. Munição do detonator aqui, pô. Eita, pô. Agora a gente vai ver pra que serve o detonator, galera. Detonator é uma arma muito boa. Shit!
desgraçado. Vem. Vem, Jurassic Park. Vem dar cabeçada na porta. Aí, mano. Vocês viram o poder do detonator, né, galera? Caramba. Tomei a cabeçada ali no começo, porque eu fiz cagada. Corri pro lado errado. Vambora. Tem item aqui? Parece que tem um item aqui, ó, brilhando. Mas isso não é item, não. Se fosse item, teria pego. He's gone. Listen, the steps can destroy the marker. Step one, crawl into the dark machine. Step two, the screws go tight all around. I don't understand. Oh, God, he's back. No, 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 no! A gente tem que chegar até o Strauss, mano. Ele tá louco. Ele vai fazer cagada. Whatever it takes, Director Tideman, courage, passion, stability. Caramba. Ô, louco! I'm still standing. Uma mulher matando os bichos. Tem uma mulher. Try to kill me. Hey, take it easy. I'm not gonna hurt you. Yeah, you got that right. You try it, and you're dead. Caralho. E essa mulher, cara? Vai pra onde? Look, I think we got off to a bad start here. I'm Isaac. Ellie, what do you want, Isaac? I'm trying to get to the transport hub. I need to get to the government sector. What do you think we were trying to do? Hey, I can help you. Besides, we got a better chance if we stick together. Don't you agree? It's not a chance, Isaac. Other people are just a liability. I'll release the door lock. But after that, you're on your own. And please, don't follow me, okay? Wait. Wait. Beleza. Coitada dessa mulher, mano. Deve ter passado os maus bocados essa Ellie. Ainda mais depois que o Joel morreu. Nada aqui, nada aqui. Vamos parar. Let's go, let's go.
matamos. Será que esse aqui já é o capítulo 7? Quando a gente for salvar, a gente vê. Vou comprar umas munições de Javelin. Comprar uma cura. Beleza. Ah, meu Deus do céu. Vamos esmagar que eu quero item. Cadê, mano? Fez barulho de inimigo, mas não saiu nada. Bom, vamos salvar aqui. Esse não é o capítulo 6, né? Esse não é o capítulo 6, vamos lá. Não. Quer dizer, esse não é o capítulo 7, esse é o 6 ainda. Nossa senhora, eu errei. Esse cara. Avançar sem morrer, sem apanhar. Porra. Não, nem chegando numa creche. Eita porra. Caralho. Nem sequer chegando na creche. Trabalho que o pai vai ter pra limpar essa merda que a criança fez, né, depois. Já que a mãe explodiu junto. Caramba, mano.
É uma creche. Uma creche onde os bebês explodem. Oh, fuck. Caramba, mano. Ok, criançada. Vamos brincar, então? Mano, sai fora. Tem criança pra tudo quanto é lado, mano. Parece até que eu tô com sorvete na mão. Caralho. Caguei, não vou ler nada. Vamos se curar. Bom, galera, eu acredito que aqui seja o capítulo 7 já. Não é possível que não é. Vamos ver. Não, não é ainda. Meu Deus do céu, vambora. Tem capítulos que são maiores do que os outros em algumas partes. Ai, caralho. Levei um susto, velho. Oh, passou um bicho aqui. Crianças daqui são perigosas, mano. Dá pra brincar, não. Inimigo escuro. Inimigo de pele escura é sempre mais forte. Dead Space. Já tá começando a aparecer, mano. Bora. Ai, caralho. Que pariu de solzinho, velho. Vai me ser útil para alguma coisa. Vamos deixar aqui. Ah,
Meu Deus do céu, vai dar alguma merda. Tenho quase certeza. O Silvio Santos vai aparecer. Eita porra, vem do carrossel, Criança Esperança. Meu Deus do céu. Tomar um cu. Caramba, mano. Ponto inimigo. Por um segundo achei que o Silvio Santos ia aparecer. Alguém ia doar dinheiro pro Teleton aqui no arquibancada. Mas puta que pariu, tanto de bicho que apareceu, mano. Acabamos com todo mundo. Vambora. Ai, caralho. Acabou a aula? Ah, não, mano. Era intervalo das crianças. Caralho, então é isso que as crianças fazem no intervalo, mano? Esse era o intervalo delas? Caguei. Não vou ler porra nenhuma. Vambora. Alguma coisa sobre as crianças do cara. Blá, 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 blá. Vambora. Lança-chamas. Lança-chamas é uma arma que eu não pretendo usar, galera. Ela não é ruim. Mas, sei lá, tem arma que eu só não vou comprar. Nicole aparece. Quase que pira, mano. Isaac and Ellie, I found someone. Another survivor. He says he knows you. I said, stand still. Ellie, take it easy. His name is Strauss. I know him. He looks twitchy. I don't trust him. Don't move. Ellie, I need him to be not dead. I need him. Shit. Okay, Isaac. I'll march him to the hub, but if he does anything stupid, anything, I will shoot him. Caramba, mano. Ela encontrou o Strauss, a Ellie. Ela encontrou o nosso doidinho. Bora. Preparado, hein? Pra não aparecer nenhum bicho. Salvar. Isso não é o capítulo 7, né? Deixa eu ver.
Não, droga. Quantas vezes eu já falei isso nesse vídeo, galera? Um monte de vezes. Comenta aí quantas vezes eu já falei capítulo 7 no vídeo. Nossa, que buraco é esse, velho? Vai dar merda aqui. Isaac! We're up here! Come on, move! Hello, Isaac. Well, this brings up bad memories. I barely managed to escape the CEC facility this morning. Wait, you're CEC? Heavy equipment pilot, class 4. You? Engineer. Nerd. Figures. Eita porra! Shit. It's dark. You'll find me in the dark. Shut up. You guys are right up there? No. Shit. Our two remaining runners, Clark and Strauss. I knew it was only a matter of time before you reached the transit hub. You will find the train. Are you insane? You cut off power to life support. There may be other survivors over here. Public sector is already beyond acceptable recovery conditions. I can't allow you to escape. Goodbye, Clark. Beleza. Holy shit, Isaac! Look out! It's headed for you! Quem que tá vindo? Cara. Oh, Isaac, are you all right? I think that's all of them for now. Caraca. Why did Tiedemann turn off the power? What did you do to piss him off so much? LED. You know what a marker is? Yeah. The unitologist on my crew wouldn't shut up about it. Why is it real? Yeah, it's real. Tiedemann made one using codes, patterns stored in our heads, mine and Strauss. Everything that's happening on this station is happening because of that marker. I have to get to it and destroy it, and I need Strauss to tell me how. You're a strange man, Isaac. Will you help me? We're about to suffocate, so I think I'm better. Okay, good. Listen, we need power. Without it, we have no air and no train. Sprawl's gotta have backup batteries somewhere. Yes. The solar array's up there. But they've been mothballed for years. Okay, all right, good. I'm heading there now. If I can start them up and get some power to the train. You'll need someone to open the collector panels. I can do that. Take Strauss and keep him safe. Caramba, mano. Ah, sobrevivemos à emboscada, matamos o bichão. E a gente tem que ligar os painéis solares da estação espacial agora, pra não morrer sufocado. Beleza. Bora. Munição. Vambora. Que a gente tá indo pro capítulo 7. Olha só. Armadilha, né? Ela quer me trollar, irmão. Esse alienígena, ele tá num estágio extremamente avançado de infecção. Aí ele ficou desse jeito. Mano, por que os caras não fazem mais um Dead Space, tá ligado? Eles vão fazer o Callisto Protocol, que é o novo.
que eu tô rezando pra ser um jogo bom. Mas eu sinceramente preferi um novo Dead Space. Pariu, joga fora a munição, Isaac. Peraí. Pronto, agora eu pego a munição. Vambora. Tamo indo pro capítulo 7. Aê, capítulo 7. Ellie, how's Strauss doing? With the power off, you can hear noises three blocks away. He's gonna give away my position. Ellie, try to keep him focused. I need to know what he's trying to tell me. Step two, they're tight. Putz, o Strauss tá falando aí, a Ellie quer passar. Bom, galera, é o seguinte, tem como salvar aqui? Vamos achar um lugar para salvar antes da gente encerrar? Que pariu, hein? Caramba, mano, não tem sossego. Bom, vamos salvar aqui e encerrar, galera. Foi muito bom esse episódio, hein? Agora finalmente é o capítulo 7. Muito obrigado por terem assistido e falou!